Isto é, pensa rápido com o Salvador. O mundo num minuto, tipo shot de humor. Pensa rápido, uma rubrica de Salvador Martinha e Alexandre Romão. Estava aqui na praia a observar o comportamento dos pais com os filhos e a imaginar. Qual deles é que eu irei ser? Sim, porque entre o pai que põe demasiado creme nas costas do filho ou aquele pai que gosta de andar pela praia sem rumo, há muito para onde escolher. Portanto, vamos ficar com os 5 tipos de pais na praia. O pintor. Alfonso, está quieto, filho. Põe-te direito para o pai espalhar melhor aqui o creme. Deixa ver. E já está. Querido, o que é que achas do meu trabalho? Oh, querido, parece que estás a barrar uma tosta com Filadélfia. Achas? Ora, pelo sim, pelo não, vou-lhe dar uma segunda de mão. Isso. Vira-te, filho. A nudista. Ah, que belo dia de praia. Anda cá, filha. Tira o fato de banho. Tira a fralda, tira tudo. Anda à vontade. Tal como vieste ao mundo. Estás no teu direito. Ninguém te leva a mal. Oh, mamã, porquê é que sou eu é que estou nua e vocês não estão os dois nus? Oh, filha, disparate. Porque és uma bebê linda. Uma bebê nua na praia, querido. Um casal como nós na casa dos 40 é ter bebido caipirinhas a mais, filha. A obcecada com a digestão. Desculpa lá, o Martim está na água. Mas é assim, são só 10 e um quarto. Ele só acaba a digestão às 10 e meia. Calma que ele só comeu choca-pique, pá. Mas se o nosso filho aparecer morto a boiar de cabeça para baixo, a culpa é tua. O nadador Salvador. Vá, menino, vá, toca ir à água à vontade, à vontade. Vamos apanhar outro. Atenção, putos. Eu quero essa água no máximo só a chegar ao tornozelo. Oh. Já li muitas histórias. O mar não vai levar nenhum filho, hein? Dá para fazer boas cenas. Dá para pontapear alguns para os outros. Quê? Não chega? Os walkers. Filhos, é assim. A situação é esta. O pai e a mãe decidiram andar. Portanto, vamos andar tudo para a esquerda e depois vamos andar tudo para a direita. Mas desta feita com as mãos atrás das costas, só porque sim, está bem? O importante é andar. Para nós, a praia é andar. Quem quer andar, filhos? Pensa rápido, pensa rápido, pensa rápido.